dai voti. Ma è questo qui. Luzes no teto e no piso indicarão o caminho para as 8 saídas de emergência. 2 portas na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. Procure a saída mais próxima do seu assento. Ela pode estar atrás. Uma vez que a utilização das máscaras protetoras faciais deverão ser retiradas antes de colocar a sua máscara de oxigênio. Caso queira um cartão individual com as instruções de segurança, solicite um passaporte.